Esse tipo de polêmica era o tipo de assunto que eu preferia até ter deixado para lá, porque uns 15 dias já se passaram. Mas, de maneira inesperada, eu me pego envolvida nesse transtorno, nessa polêmica com a cantora gospel Aline Barros. Tudo porque a revista Veja veio noticiar uma coisa que eu nem comentei, porque eu achei tão desagradável que eu queria que tivesse parado exatamente ali. Mas já que tá na Veja, que tá na mídia, que tá na boca do povo, eu vou me manifestar para me proteger, porque eu já sei como termina essas histórias. A corda sempre arrebenta do lado mais fraco. Mas eu tô aqui para falar para vocês exatamente o que aconteceu. Certa vez, uma cantora muito famosa, numa entrevista que eu fiz com ela, falou uma grande besteira. Isso deu uma repercussão negativa para essa cantora que foi muito grande, mas o meu papel de jornalista era apenas perguntar. Não tenho como controlar a resposta que vai sair da boca do meu entrevistado. Vocês concordam? Pois é. Ela deu uma resposta bem atravessada. Quando isso foi pro ar, pegou muito mal para ela. O que que a bonita fez? Ligou na emissora que eu trabalhava e falava: se ela continuar trabalhando aí, eu nunca mais dou entrevista para vocês. Aí, de maneira muito inexplicável, a bicha deu uma sumida do ar, sabe? Já sabem, né? Ó, o que aconteceu com ela. Então, eu já tô bem acostumada com essas histórias, viu? E com essas bonitas, essas dondocas de plantão. Dondoca. Porque a Aline Barros fez um evento uns 15 dias atrás e eu estava nesse evento. Um evento lindo, gente, lindo, com uma causa nobre, incrível. Parabéns, eu queria ter mais pessoas como essas no mundo que fizeram esse evento. E aí eu dividi cena com a cantora gospel Aline Barros. Na ocasião, a Aline não olhou na minha cara no palco. É só isso que eu sei dizer. O motivo disso, saí de lá atônita. Fui para casa super chateada, conversando com meu assessor e me perguntando: meu Deus, mas a mulher não é uma cristã? Ela não tá aí para falar de amor? Ela tava em cena falando de Jesus. Por que que ela se afastou de mim? Porque ela não olhou na minha cara, porque ela nem me cumprimentou. Ela recebeu das minhas mãos um carro de 100 mil reais que esse evento estava doando para o GRAAC, e ela não olhou na minha cara na hora de receber a chave. Ela pegou a chave olhando assim, ó. Eu aqui, ela olhando para o lado, assim. Ela pegou a chave e já foi lá, já entregou pro pessoal do GRAAC. Não olhou na minha cara. Achei aquilo, no mínimo, muito esquisito. Porque eu não tinha tido nenhum contato com ela antes do show, então ela não tinha nada para falar de mim. Eu não tive contato com ela a vida inteira. Eu nunca vi essa mulher de perto. Então ela não tinha isso para falar a meu respeito. Aí essa semana eu achei aquilo muito esquisito e eu não sei, eu não tinha entendido que todo mundo, que a plateia tinha percebido isso, porque segundo que a revista Veja está noticiando, foi gente dali que estava na plateia que percebeu isso, que está fazendo esses comentários e denunciando essa atitude dela, porque eu fiquei super na minha, o sorriso estava na cara, a minha alegria era estampada por estar naquele evento, eu era mestre de cerimônia, eu era apresentadora do evento, que eu fiquei extremamente feliz de estar fazendo, foi tudo perfeito. No fim, no encerramento, 2 dias depois aconteceu esse episódio e eu fiquei me perguntando: meu Deus, mas por quê? Eu não fiz nada para essa mulher, nada, nada, zero, gente, zero. Se tem uma coisa que ninguém ali, nem ela, nem ninguém pode me acusar, é de ter falado isso, ter feito isso. Porque eu nem tive contato com ela. Quando eu vim ver essa senhora, ela já estava em cena, cantando, louvando, né, ao Senhor e tal. Tudo bem, eu também sou cristã, eu sou espírita cristã, né? Então eu deixei para lá, tá ótimo, maravilhoso, louvou, bárbaro, aplaudimos Jesus e tá tudo certo. Para mim era só isso. Aí, na matéria da revista Veja, que eu li hoje domingo, ela estava falando lá, segundo a revista Veja, o que a Aline Barros disse é que eu que estava incomodada porque ela e os pastores que fizeram a oração estavam louvando ao Senhor e transformaram o evento num culto. Oi, Aline querida, vamos entender essa história.
Você está cometendo dois erros gravíssimos. Você vai para o inferno, cara. Porque você está me julgando. Porque se você, por um acaso, não gostou da minha cara e achou que estava de cara fechada e achou que é porque eu estava incomodada porque você estava fazendo um culto, então você está me julgando. Se você está me julgando, quem julga não é o capeta? Então você é o capeta. O que está acontecendo? O que que eu tenho a ver com isso? Eu estava quieta na minha, eu estava ali 2 dias cansada, trabalhando feito uma louca, dando sangue para esse evento ser sensacional, porque é. Com que direito você entra no palco comigo, no meu palco, né? Porque eu tô ali há 2 dias, você chegou no finalzinho. Dividir cena comigo, não olha na minha cara e agora vai falar para a revista Veja que eu estava incomodada com o culto? Oi? Tem alguma coisa errada aí, gata. Tem alguma coisa errada. Outro erro seu. Ainda que eu tivesse incomodada com os evangélicos orando lá, ainda que eu tivesse, que eu não estava, mas ainda que eu tivesse, você aí que tinha mais que me dar um abraço, que me dar um sorriso desse tamanho e me mostrar o que é o amor. Porque daí, se eu tivesse incomodada, o seu abraço ia me quebrar no meio. Mas você só assinou embaixo de toda essa palhaçada que os evangélicos fazem com a gente. Para mim, você não só errou 2 vezes, como selou todo o preconceito que a classe LGBT tem contra vocês. Você só assinou embaixo, o Aline Barros, de toda essa palhaçada de ficar falando que vai pro inferno, de toda essa putaria. Tá entendendo? Eu não faço a menor questão de você me cumprimentar. Tanto que eu não vim em público falar sobre isso. Não vim. Eu fiquei muito na minha. Essa semana a revista Veja me ligou para perguntar que história é essa. Por que ela não tinha me cumprimentado? E eu falei, de fato, ela não me cumprimentou e eu não sei o motivo. Eu vim saber o motivo hoje lendo a revista. E você dizer que eu estava incomodada por você estar fazendo um culto. Querida, que coisa feia. Que coisa feia você chutar cachorro morto. Porque é assim que nós, as transexuais, somos consideradas, cachorro morto. Vocês não têm o menor respeito pelo nosso sentimento e pela nossa pessoa e vêm pagar de boazinha, de cristãzinha. Mas não, não, você é de Deus. Eu não sou de Deus. Então, eu vou sair dessa história como culpada, né? Mais uma vez, eu vou sair dessa história injustamente culpada. Mas uma coisa eu te digo, Aline. Uma coisa eu te digo. Eu sim, confio num Deus que está vivo. Foi por isso que eu saí da igreja. Porque eu acredito nesse Deus que vai me salvar, que não vai abrir mão de mim e que não vai deixar esse ódio ficar no meu coração. Tá? Pronto, ó, já falei. Já não te odeio mais. Em sua homenagem, Aline, vamos colocar um enfeite bem discreto. Aqui, ó. Vou mandar a costura aqui, ó. Ó, bem travesti, bem parada aqui pra você. Tá? Ó. Não chora no corpo não, gata. Aceita. Ó. Gostaram? Bom, é isso. Polêmica esclarecida. Espero que eu não seja punida pela direção desse evento, porque como eu fui punida pela emissora que eu trabalhava na ocasião daquela cantora famosa que pediu para me mandar embora, né? Mas se for tudo bem também, eu vou aceitar, porque a minha vida é assim. Sempre alguém tentando puxar o meu tapete e eu sempre me reinventando e dando a volta por cima. Mas essa empresa, meu amor, é uma empresa maravilhosa, de pessoas maravilhosas. Eu tenho certeza que eles acreditam no que eu estou falando. Eles acreditam. E você? O que que você acha de Aline Barros ter dividido cena comigo e não ter olhado na minha cara, não ter me cumprimentado e agora foi dizer à imprensa que eu estava incomodada com o culto que ela fez em cena? Ai, gente, que besteira. Bom, vamos voltar para o nosso canal como nós sempre fomos aqui. É um canal cheio de amor, cheio de gente amorosa que está se inscrevendo cada vez mais. Isso sim é companheirismo e amor. Aproveita para se inscrever e a gente não vai deitar.
nem para Aline, nem para Maria, nem para João, nem para Sebastião, nem para ninguém. Ok? Tamo junto, gente. Inscreva-se e vamos continuar nossa vida.